Meu amor, não
Eu sei que tu me sondas, sei também que me conheces. Se me assento, me levanto,
sondas, Senhor, eu sei que tu me sondas, Senhor, eu sei que tu me amas, Senhor, eu sei. Tu me amas, Senhor, eu sei que tu me amas. O Senhor esteja convosco. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória ao Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: este é o meu mandamento: amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Ninguém tem amor maior do que aquele que dá a sua vida pelos amigos. Vós sois meus amigos se fizerdes o que eu vos mando. Já não vos chamo servos, pois o servo não sabe o que faz o seu senhor. Eu vos chamo amigos, porque vos dei a conhecer tudo o que ouvi de meu Pai. Não fostes vós que me escolhestes, mas fui eu que vos escolhi e vos designei para irdes e para que produzais fruto, e o vosso fruto permaneça. O que então pedirdes ao Pai em meu nome, ele vo-lo concederá. Palavra da salvação. Glória a Deus, Senhor. Uma salva de palmas para a palavra. Podemos encerrar. Caro Luiz, cara Cássia, essas leituras hoje para o casamento de vocês, não é? Que devem nortear a vida a dois de vocês. A primeira, de Gênesis. É interessante quando os casais escolhem essa leitura, eu gosto, pelo seguinte, já começam bem, porque a leitura do Gênesis diz que Adão deu nome para todas as criaturas, mas somente uma criatura era semelhante a ele, que é Eva. E Deus podia criar de qualquer maneira a Eva, ele escolheu tirar da costela, não tirou da cabeça, para que a mulher não pensasse ser mais que o homem, não tirou do pé, o homem pensar que pudesse assim pisar em Eva, não é? Mas tirou do lado, dizendo o seguinte: Luiz, Cássia é sua companheira, para junto com você caminhar, e Cássia, você é companheira do Luiz, como ele é seu companheiro, e ambos devem caminhar juntos do lado, nenhum é mais e menos do que ninguém, perante Deus são todos iguais. E claro, pela união matrimonial, vocês vão se tornar uma só carne e vão produzir, como o Evangelho diz, frutos. Quais são os frutos dos filhos de vocês? Que com a graça Deus lhes dará e vocês possam amá-los. Nós sabemos que a família é onde os filhos aprendem aí a realmente serem cidadãos conscientes. E vocês é que vão ensinar isso para eles, não é? Que vocês, no casamento, possam ser bem felizes. E uma coisa interessante do Evangelho de João, por isso eu gosto das leituras dele,
que ele sempre fala do amor. E Deus é amor. Não é um Deus que castiga, não é um Deus que olha para nós como sendo aquele que manda, mas é um Deus que ama. E dito também, não vos chamo servo, vocês não são servos de Deus, porque o servo não sabe o que diz o seu patrão, mas eu vos chamo amigos. Então vocês são amigos de Deus. Nunca se esqueçam do diálogo e da oração em família. Luiz reze com a Cássia, Cássia reze com o Luiz. Nunca durmam sem conversar um com o outro, porque terá noites que talvez nós não estejamos bem, mas que possam ter vocês a união de conversar e falar: Luiz, por que você não está bem? E você pergunta: Cássia, por que não está se sentindo bem? E através do diálogo amoroso, vocês possam assim seguir em frente, vencendo tudo aquilo que a vida lhes der, e sabendo que Deus está do lado de vocês. E claro, a igreja também, não é? A igreja não casa seus filhos para deixar eles aí caminharem sozinhos. A igreja também acompanha, através da pastoral familiar, através dos padres que sempre estão aí diante de vocês. E com certeza eu, Padre Pedro Paulo, vou rezar sempre por vocês. Eu sempre rezo por aqueles que eu assisto ao casamento, para que sejam felizes. E é isso que Deus quer. O casamento, claro, é um serviço que um faz ao outro, uma doação, mas também é para ser feliz. Ninguém casa para não ser feliz, não é? Por isso eu digo, Luiz, quer ser feliz? Faça a Cássia feliz. Cássia, quer ser feliz? Faça o Luiz feliz. Porque assim vocês também serão. Nós só somos felizes à medida que fazemos o outro ser feliz. Quando eu procuro apenas a minha felicidade, isso é uma felicidade egoísta e eu acabo não fazendo o outro feliz. Por isso que primeiro pense no outro, e assim você também estará sendo feliz. Que Deus cumpra vocês com todas as graças, e assim possam também ser diante dos amigos aqui presentes, dos parentes, mas também dos outros casais, provando e dizendo: olha, mesmo que o mundo diga que as famílias não devam existir, muitas vezes o mundo prega assim, vocês estão aqui dizendo: o casamento é importante. O casamento é importante para que nós sigamos em frente com a graça de Deus, com o amor de um para com o outro, que gera os filhos. Nunca se esqueçam disso. Deus é amor, e por isso vos amou desde a criação, ao ponto de hoje chegarem aqui perante Ele também, estarem unidos e formando uma só carne. Então que realmente sejam felizes e contem com a amizade dos amigos, dos parentes, e a oração do Padre, tá bom? Então vamos prosseguir a nossa cerimônia do casamento, lembrando que quem faz o casamento acontecer são vocês dois, não é? A Cássia e o Luiz. Então agora nós vamos fazer o diálogo e o consentimento. Caros noivos, Luiz e Cássia, viestes a esta igreja para que, na presença do sacerdote e o Padre Pedro Paulo e da comunidade cristã, seus parentes e amigos aqui presentes, a vossa decisão de contrair matrimônio seja marcada por Cristo como sinal sagrado. Lembre sempre, o sacramento é um sinal indelével da graça de Deus, nada paga, não é? Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal. Deus nunca abençoa com migalhas. Ele sempre abençoa generosamente, ou seja, em abundância. Já vos tendo consagrado pelo batismo, que um dia vocês receberam, vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro e por toda a vida possais assumir todos os deveres do matrimônio. Luiz e Cássia, viestes aqui para unir-vos em matrimônio, por isso eu faço essa pergunta. É de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Então agora nós vamos passar para o consentimento. Para manifestar então o vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e da Igreja,
os parentes e amigos aqui presentes, dai uma outra mão direita. Não podem ir um de frente para o outro. Pegar a mão direita. Isso. Eu, Cássia, te recebo, Luiz, por meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da minha vida. Eu, Luiz, te recebo, Cássia, por minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da minha vida. Vamos dar uma salva de palmas para os dois. Eles podem beijar um ao outro, já são marido e mulher, pode dar um beijo. Vamos lá? Isso. Aí, mais uma salva de palmas para eles. Luiz e Cássia. Agora marido e mulher. Então agora nós vamos receber as alianças que eles irão trocar, não é? Espírito Santo, amém. Então agora eles vão trocar as alianças. Cássia, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Luiz, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Vamos dar mais uma salva de palmas a eles. Trocar as alianças, prometendo ser fiel até que a morte os separe, né? E é com alegria que nós também estamos felizes por vocês. Agora nós vamos elevar a Deus as nossas preces comunitárias, irmãos e irmãs em Cristo, lembrando a graça especial com que Deus quis abençoar e consagrar o amor desses nossos irmãos, Luiz e Cássia. Vamos confiá-los ao Senhor. Por isso vamos fazer as preces e a resposta será: Senhor, escutai a nossa prece. Vamos lá todos. Senhor, escutai a nossa prece. Pelo Luiz e pela Cássia, criados por Deus à sua imagem, para que sejam felizes na muita doação e mantenham sempre vivo o amor que os une. Oremos ao Senhor. Senhor, escutai as nossas preces. Pelo novo lar que eles hoje fundaram, para que os pobres que baterem a sua porta
aí encontrem acolhimento e ajuda. Oremos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos seus pais, parentes e amigos, e por todos os que aqui estão presentes, para que possam alegrar-se de os ver sempre felizes, oremos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos maridos, para que respeitem as esposas, pelas esposas, para que respeitem os maridos, e nada possam separar do amor de Cristo, oremos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Pelos membros das nossas famílias que amaram a Cristo e já partiram deste mundo, para que o Senhor os receba no seu reino, oremos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Infundi, Senhor, nos corações desses esposos, Luiz e Cássia, o espírito do vosso amor, para que sejam um só coração e uma só alma, e nada possa separar os o que unistes, nem afligir os que abençoastes. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Então agora vamos todos em direção ao casal, ao Luiz e à Cássia, e vamos abençoá-los. A bênção nupcial agora que o padre vai dar. Caros fiéis, roguemos a Deus com a mão em direção a eles. Isso. Roguemos a Deus que derrame suas bênçãos sobre o Luiz, sobre a Cássia, e que se uniram nesse momento diante de Cristo em matrimônio, pela aliança sagrada deste matrimônio, para que se tornem um só coração, uma só alma, pela caridade e pelo sacramento que hoje receberam, e que Deus abençoe também o futuro filhos que eles terão, para serem também exemplo do amor que os uniu no dia de hoje. Que Deus Todo-Poderoso os abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos dar mais uma salva de palmas aos dois. Isso. Eu gostaria de agradecer a presença de cada um de vocês, agora em nome do Luiz e da Cássia, por estarem aqui presentes, assistindo ao enlace matrimonial deles. Continuem, principalmente os amigos e parentes também, a cuidar deles, ajudá-los, auxiliá-los. Ninguém vive sozinho, não é? Nós precisamos aí da ajuda dos parentes e dos amigos. E claro, o padre também estará intercedendo por vocês. Mesmo que eu esteja longe, pois o padre às vezes vai para outros lugares, não é? Eu estarei rezando por vocês e lembrando, tá bom? Podem contar com oração. E agora nós vamos então tirar a foto, venham aqui assinar, depois a gente tira a foto oficial. Então pode vir aqui assinar o registro do casamento de vocês.